Cookout! Hey! Late Bottom! Querida mamãe, no Lake Bottom todos os amigos ficam juntos e os inimigos também. Ai, só mais 10 minutos pro máximo de caixas pro meu concurso de pequena Miss Caixas Douradas. Dá licença, Suzy, bandeira dos maios meleca passando. É hora de dar o troco. Minha hora do dia favorita. Sério? A minha é o segundo café da manhã. Ah, eu achei que estava me treinando pro meu desafio de garota durona arrasadora. Ah! Estou! Nós temos corrida, saltos de lutas e estamos incomodando a Suzy. Isso tinha que valer pontos bônus. Ah! Me devolve a minha bandeira, Mac ladrão! Ah, me força, bicho bobão! Cuidado aí, queridinho. Tá misturando a natureza no meu café. Com um grande pichote. Ha! Eu acho que eu aceito carona, picho grande. Você não pediu pra vir na frente. Cai, ah, não vai rolar. Agora isso é um problema. Ah, os ratos dos canos mastigaram mesmo tudo. É, ah, ratos dos canos. Isso pede a cola quimera. Se você tem coisas pra colar e juntar, a cola quimera irá durar. Perfeito. Agora vamos testar. Tá bem. Deu certo. Nenhuma gota. Oh, opa, falando em gota. Legal! Ela criou um serratelo. Agora podemos serrar coisas ao meio e martelar pra juntar de novo ao mesmo tempo. Solta isso! Não vou soltar! Solta, Gretchen! Solta agora! Solta! Solta! Corrida épica! Tá todo mundo inteiro? Não, mas estamos resolvendo isso. Ah, acho que você não leva jeito para quebra-cabeças. Uhul! A melhor malhação pra garota durona de todas! Você jogou areia no meu... Ah, em tudo! Solta agora o meu braço! Tô tocando o seu braço! Solta você, o meu pé! Como se eu fosse tocar no seu pé cheio de chulé! Ah! Isso é horrível, apavorante! É pior que o meu pior pesadelo! É ainda pior do que isto! É a... Gruge! O quê? Ai, a cola quimera deve ter derramado nelas. Ai, daremos um jeito de consertar. E se tiver como? Como é que eu vou ganhar a Miss Caixas Douradas presa nessa garota? Como eu vou treinar pra garota durona com essa cabeça de vento presa em mim? Tá me chamando de cabeça de vento? Tá chamando de mutante? Opa, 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 opa. Gretchen, treinar pro garota durona ainda é prioridade número uno. Não mesmo. O lance dos cabelos dourados da Suzy ganha do festival Ficazoide de suor, tá? Qual é? Não ganha nada. É claro que ganha. Não ganha. Ah, não qual ganha. É? Claro que ganha. Parem de falar. Não me comece, quer resolver. Ai, boa sorte, bicho bobo. Não me deixe. Mais 5. Admita, Gretchen, ser monstruosamente forte é monstruosamente incrível. Pois é, né? Aposto que eu poderia esmagar a cabana toda. Beleza. Então, se eu entendi certo, é pra eu passar essa coisa vermelha na sua boca. Ai! Tá legal, não se preocupa não, Suzy. O seu assustador pescoço longo destaca os seus traços delicados. É verdade. Passa, não espalha! Ai, esse cabelo tá muito maneiro, bichote. Mac D, segura aqui enquanto eu passo o X. Ai, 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 não! Tira os seus piolhos das profundezas do meu pó facial, garoto! Não, isso é giz pra cabeça! Ah, não é não, é pó facial! Ah, vocês duas não podem parar de brigar!
pena que ela tá no seu rosto. Se revezem, beleza? A Gretchen primeiro. Aí, por que a Nerd Ninja vai primeiro? Olha, tudo bem, queridinho. Ela pode ir primeiro, tá? Calma aí. Você tá sendo gentil? Ah, eu sempre sou gentil e eu tenho a coroa de Miss Docinho pra provar. Essa coroa tinha que ter sido minha. Bom, eu acho que os jurados acharam que doce e apimentada era melhor do que suada e fedida. Eu vou te mostrar a suada. Tranquilo. Vamos lá, trabalha isso aqui, Gretchen. Desconta isso aqui, beleza? Vai lá. Tá bom. Vamos tentar de novo. Eu sou gentil. Viu como eu sou gentil? Talvez um pouco menos gentil. Ai. Acabou a hora da gentileza, é minha vez. Eu estou te falando gentilmente, ainda é minha vez. Ai, é minha. Ah, é minha vez. É a minha vez. Ai, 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 não, é a minha. Ai, que bom que eu tenho a emergência na chamada rápida. Ai. E o que vamos tentar agora? Cuspe de dragão. Cuspe de dragão? Negativo. Cera de ouvido. Cera de ouvido. Negativo. Essa coisa tá mais colada do que bumbum de gárgula. Ei! Eu tô chorando. Tô triste pelos bumbuns das gárgulas serem tão juntos que não vão ao banheiro. Ou é por causa daquilo. Funcionou? Isso deve resolver por enquanto. Agora, tudo que temos que fazer é achar a gruja e dar nela um bom banho. Minha não é a aí minha, minha gruja! Ah! Gente, a gruja tá fora de controle. Ah, é bom saber. A Gretchen começou! Não começou nada! Começou? Para de botar a culpa nela! A gente sabe que quem começou foi a Suzy, não é? Vistas, vocês não precisam brigar. A gente achou um jeito de separar a Gruzi. O que estamos esperando? Vamos lá! Então foi pra lá que a cola quimera foi. Ah! Errou, hein? Ai, que droga! Uma gaiola de pássaro gigante? Não precisamos de uma gaiola, precisamos da... Gruzi! Já estamos indo, pessoal! Ah! Fala sério, de jeito nenhum eu vou lutar com esse monstro grotesco! A nossa única chance é molhar aquela coisa! Ai, ai, mas o meu braço não quer soltar! Volta ah! isso, Suzy! Ah! O que eu preciso pra conseguir a sua ajuda? Ah! E agora, tá valendo. É disso que eu tô falando. Vocês mandaram ele pro outro lado do campo. Viu? A gente trabalha junto quando existe pressão. O engraçado sobre a pressão é que ela explode. Estou de volta, com certeza imunda, mas eu sou totalmente eu. Ai, nossa, eu me livrei da sua choradeira. Vamos lá, queridinho. Pro Sunny Smiles e seja rápido. Beleza, até mais, esquisitos das profundezas. Essa não. Não foi minha culpa, ele pulou na minha frente. Aqui, Suzy. Não mesmo. Aquele pássaro já estragou meu cabelo bastante por um dia. Que tal se a gente fizer isso ao estilo Gruzi? Assim é bem melhor. Virei comida de abutre. Tire as garras desse campista. Se lava com isso. Você seja como eu, precise de mais. Impulso! Uma coisa, Gretchen e eu concordamos. Sempre termine com uma nova volta.
Deus, Tartabutre! Isso aí! É, mandou bem, hein? É isso aí! Muito bom! Nova amiga! Bom trabalho, mas isso nunca aconteceu. Eu morreria antes de contar. A bandeira é minha! É minha! Por que você tá pegando as minhas coisas? É sua! Agora desiste! Solta! Solta! Olha só o que você fez! Querida mamãe, eu adoro ser primitivo no Lake Bottom, porque esse acampamento é selvagem! Acredito em campistas, nada é mais satisfatório do que um vaso bem lançado. Tem razão! Isso aqui é satisfatório! Você pediu por isso. Eu pedi. Armand chamou o exército dos pés grandes porque eles estão chegando. Os oficiais pés grandes dos Sasquatches naturalizados, apelidados de bufões. Atenção! Enrugue essa monocelha! Mostre essas presas! Não consigo ouvir você! Senhor! Pelo escovado, gravata lindamente passada, por isso você foi oficialmente reclassificado como... Pé da Cidade. Você foi convocado para ser retreinado no acampamento Pé Grande pelos próximos 50 anos. Nós partimos às 18 horas. Isso são 6 horas para vocês da cidade. Não temam, campistas. Tenho certeza de que pensarei em alguma coisa. Quem estou enganando? É inútil. Até os Yetis agora vão me desprezar. Qual é? Relaxa. Se nós não pudermos repregrandar você, ninguém pode. Certo, pessoal? Eu acho que é possível. Talvez. Beleza. Então vamos procurar o seu selvagem interior, endurecendo ele. Como diz o meu guia dos pés grandes, quando a marcha fica dura, os durões vão acampar. É prudente nos afastarmos tanto da civilização assim? Que pé grande dramática. O que que você tem aí? Um tanque? Só coisinhas essenciais de acampamento. Isso não é acampamento, isso é glamourmento. Desculpa, Armand. Precisa se livrar da barraca. Posso pelo menos ficar com os rolinhos quentes? Acho que é hora de deixar os nós do pião. Tá certo. Que tal começarmos com orientação? Observe. Um verdadeiro pé grande navega pelo instinto. Uma cheirada. Uma lâmpada. E nós vamos... de volta direto onde começamos. Quer saber? Talvez eu guie por um tempo. O que eu não daria por condicionador de goiaba e máscara de dedos do pé de menta e parafina? Ei, Esguicho, seu guia de pés grandes diz alguma coisa útil? Comer árvores, várias farpas, fungos de pé grande, o presente que continua coçando. Então, olha só, Esguicho, eu acho melhor irmos logo pro final. O verdadeiro teste do pé grande é lutar com seu maior inimigo, um carnivossauro. Carnivossauro? Esse parece meio avançado. O que me diz de começarmos com alguns rugidos pra esquentar? Bom, isso eu posso fazer. Tente despertar os instintos primitivos, Armand. Tipo assim. Uau, acho que você é parte pé grande, Esguicho. Na verdade, parte leão. Tudo bem. Todo pé grande que honra a sua pegada deve saber fazer uma fogueira. Você só precisa de uma fagulha. O quê? Esse balde vale por meio quilo de retardante de chamas. Isso parece bem fácil. É só eu esfregar esses gravetos e voilá. Deve estar com defeito. Contemplem. Eu sou Prometheus roubando... droga. Pé quente, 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 pé quente. Mais selvagem, Armand. Deixa o cepó fazer o trabalho. Viu? É moleza, cara. Tenta agora, Armand. Você é o pé grande de maior balanço que conhecemos.
Isso não é tão difícil. E agora, quem é o rei da floresta, hein? Ah, olá. O que te traz a esta parte da floresta? Tenho que dizer, você leva a pé a grandeza a outro nível. É muita gentileza sua dizer isso, mas eu estou jogando a toalha. Mas, Armand, a gente nem tentou procurar frutas peludas ainda. Ah, encarem, campistas. Eu sou um pé da cidade, da cabeça aos pés. Lembrem-se de mim, campistas, como eu era. Cheio de talento, paixão e coragem. E, ocasionalmente, gases. Oh, Pickles, de olhos para a viagem. Pra quando quiser ligar pra casa. Esse dedinho sabe o telefone de cor. Atenção, Pickles de olhos. Despedidas chorosas, vai levar 100 anos para colocar esse pé da cidade molenga em forma de novo. 100 anos? Peraí. Você falou 50. Isso é quase o dobro de antes. Picles de olhos. Acabou a aula de matemática. Marchem! Adeus! Não temam, amigos. Vejo vocês no próximo século. Eu não sei, mas me falaram. Traseiros sem pelos são sempre gelados. Fique firme, soldado. É um terremoto. Não é um terremoto, senhor. É um... Carimbução! Você já voltar? Nossa, 100 anos passaram rapidinho. Carimbução! Um dinossauro gigante está tentando comer o acampamento. Isso não é bom. Mas temos o bravo exército de pés grandes para nos proteger. E isso é bom. Aquele exército de pés grandes? Saia do caminho, soldado! Eu tenho a patente maior! Então, sem cavalaria dos pés grandes. Você tem alguma coisa nesse livro? Vamos ver como enfrentar um carnivossauro. Primeiro passo? Não. Sério, não em frente. Ajudou pra caramba. Falando em ajudar... Ops, desculpa, gente. Sem problema, campista. Eu adoro tirar um cochilo na terra de vez em quando. Ai, não deixe de me comer. Isso é uma ordem. Profundezas, recarregar! Aqueles, preparar! Soltar! Essa é a nossa chance de mostrar como um verdadeiro pé grande luta! Recuar! veja bem, talvez tenhamos começado com o pé grande errado. Pra trás, pra trás! Eu disse pra trás, seu lagarto super crescido! Demais! É, eu mandei bem! De mais nada, ele tá vindo pra cá! Me achou? Deixa as meninas em paz! A gente cuida disso! Se protejam! Nós encontramos uma trincheira! Em guarda! Oh, eu vou estar cansada de espremidas e de trombadas! Não há nada como um vaso bem lançado. Adoro os detalhes desse. Espero que você aprecie, maldito dinossauro. Um covarde morre mil vezes. Um artista morre apenas uma vez. Mas esse pé grande aqui morreria 1 milhão de vezes pelos amigos dele. Onde
Onde você tá indo, sargento? Peraí, estou buscando reforço. Eu sou bem pé grande, afinal. Muito bom! Isso aí é arrasar ao estilo pé grande. Você é um pé grande da cabeça aos pés. É isso. Quem precisa de um guia e de um exército de pé grandes quando se tem a coisa verdadeira? Ah, música para meus ouvidos. Me fala mais. Quer dizer, sentido. À vontade. Só um verdadeiro pé grande iria enfrentar um carnivossauro. Au, doeu. Foi uma honra. Vamos embora! Esquerda, esquerda, esquerda! Eu tô achando que esquerda. O Armand vai ficar! É isso aí! Valeu! Vamos comemorar com mais treinamento! Aí, o que você acha, Armand? Ah, um banho de espuma de frutas silvestres é selvagem o suficiente pra mim. Ah, ai, ai. Ai, que cobra burra!